Está a gravar? Já está a gravar? Então, olha, chegamos aqui à zona de desconectos, que eu tenho um desconect aqui, já chegamos ao meu Ariana! Ai, anda cá, que eu vou receber uma pulseira que é para poder entrar. Olá, muito boa noite. Está-se bem ou quê? Daqui a mais 5. Então, a minha pulseira. Disseram que eu tinha uma pulseira. A senhora quem é? Ah, eu não me conheço quem eu sou. Eu sou Fatinha. Então, sou a fã número 1 do meu Tony. Estou convidada por ele aqui porque eu ganhei um passatempo. Então vou-lhe pôr uma pulseira. Muito obrigada. Anda, que eu não quero chegar atrasada. Anda lá, pá. Está-se bem? Está-se bem ou quê? Give me 5. Está-se? Olhar para mim, eu tenho sempre os lábios impecáveis. Espera aí. Ele olhou, ele olhou. Estás a ouvir? Ai, olha, eu não estou para ficar aqui a ganhar raízes. Isto não é comigo. Sabe o que é que eu vou fazer? Vou-me passar da cabeça e vou entrar para lá dentro. Queres ver? Olha. Olá, senhora, tudo bem? Com licença. Não pode entrar. Dizer a verdade, não vos dou nem metade do que me dão. O que me têm feito, a trazer-vos no peito, não é demais. Tudo por vocês, o amor, o prazer. Tudo por vocês. Todas as minhas fãs para mim são especiais. Mas há uma que é muito famosa e está hoje aqui. E sei que essa fã gosta muito, muito, muito desta canção. Ela tem um nome bem português e eu gostava de a chamar aqui ao palco, pode ser? Então gostava de pedir um grande, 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 grande aplauso para a Fatinha. Oh!
Menina engraçada. Eu amo você! Ela é assim, mas é, pronto. Isto passa. Isto, Fatinha, tudo bem? Está tudo. Está-se bem, ó, que é pessoal? Eu acho que a Fatinha gosta muito de uma canção, de várias, mas pronto, eu estou a ficar corado. É que eu sou tímido. E. Pronto, é melhor arrumar aí as coisas, exatamente. E. Eu sei que é uma canção que a Fatinha gosta muito, que é O Quem Era Eu Sem Ti. Ai, O Que Era Eu Sem Ti, ó, Tony? Não era nada, não era ninguém. Então, Fatinha, olha, muito obrigado. Foi um prazer, um prazer. O que é que achas deste pavilhão cheio? Olha, é um sonho de menina. Vamos continuar. Agora cheguei. Oh, pá, não vou cantar. Então vamos cantar O Quem Era Eu Sem Ti. Um grande aplauso para a Fatinha. Eu sem ti, quem era eu sem ti? Um eterno vagabundo à tua espera. Consegues ouvir o que eu estou a dizer? Deves-te aqui o andamento. Anda. Podes falar em prosa ou em versos de amor. Gostou da minha presença? Mas é mesmo fã, eu sei que és fã. Eu sou fã de fogo, eu mato por si. Há uma coisa que eu gostei muito foi quando tu falaste a minha poesia. Em relação à poesia de Camões. Esse zarolho não percebiera nada de amor. Fátima, tudo menos isso, tu não podes chamar zarolho ao Camões. Ele é um monumento nacional. Monumento é o Tony, Tony, Tony. Quem é o Tony? O Tony Carreira, Mariano. O meu Tony. Ele sim escreve letras lindas. Tu devias prestar atenção, devias ter mais conhecimento, mais cultura. É verdade, ó Mariano. Vês aqui o Tony não se esquece. É para tu veres, a ver se aprendes poesia. Adeus, Tony. I love you. I love you. I love you. Viram? Vim até aqui. Estive com o meu Tony, ainda subi ao palco, vou lá, olha, a sério, não sei o que é dizer.